Você sabe, quando a sua embreagem está chegando ao fim, ou você está achando que você virou piloto de fuga e o seu carro não morre mais, mas de repente seu carro ficou sem força. Se tiver acontecendo essas coisas com seu carro, provavelmente a sua embreagem chegou ao fim. Pessoal, para quem não me conhece, eu sou o Fabiano Artuso e no vídeo de hoje eu vou falar para vocês sobre a embreagem. Por quê? O meu carro, infelizmente, chegou ao fim da embreagem. E agora, como eu vou ter que trocar a embreagem do meu carro, eu resolvi trazer para vocês aqui algumas dicas de quando a sua embreagem está chegando ao fim, como que funciona essa parte da embreagem do carro. É importante você saber porque também já aconteceu comigo várias vezes na autoescola, de eu estar com o carro com a embreagem já no fim, porque na autoescola geralmente a gente usa bastante a embreagem, então o aluno usa muito e a embreagem tem uma vida útil bem menor, né? Então nesse caso, o aluno começa a soltar a embreagem de uma vez e aí você fala, ó, você está soltando muito rápido. E o aluno fala, não, foi de boa, o carro não morreu, eu tô ficando bom, tô pilotando bem. E aí o que acontece é que a embreagem do carro tá bem no fim e você pode tirar o seu pé da embreagem todo de uma vez que o carro não vai morrer. Eu aconselho você primeiramente a não colocar embreagem recondicionada no seu carro, já aconteceu na autoescola, no meu ex-patrão, mandar colocar embreagem recondicionada, não durou uma semana, obviamente, né? Tem que comprar embreagem nova e de preferência a melhor marca que tiver, beleza? Aí eu vou mostrar pra vocês aqui algumas coisas aqui no vídeo, dirigindo, como que funciona e eu vou falando pra vocês quanto que eu paguei na minha embreagem, o que eu tenho que trocar também, que também tem uma peça chamada atuador no meu carro, porque a embreagem é hidráulica, aí eu vou ter que usar essa peça também, trocar essa peça no caso, porque a embreagem vai ficar mais molinha. No seu caso também, se a embreagem estiver dura do seu carro, tá pisando lá, a embreagem tá dura, mas não tá patinando. Patinando é o que eu vou mostrar pra vocês aqui. Aí você também pode só trocar o cabo. Vamos pra direção que eu vou falando com vocês. A embreagem, eu vou soltar rápido, tá vendo? Ó? Primeiro teste que você vai fazer. Você vai soltando a embreagem, tira o pé dela todo. Eu tirei e o carro não morreu, tá vendo? Eu vou tirar de uma vez, tá vendo? O carro não morre. Tô tirando o pé da embreagem todinho, ó. Acelerando. Agora eu vou tirar, ó. Vou acelerar. Tá vendo? Isso que acontece quando a embreagem do carro, ela já era. Ela já terminou, acabou. E o que pode ocorrer? Qual o problema que pode dar? Pelo que o mecânico falou, se eu ficar andando com a embreagem do jeito que tá aqui, o carro vai parar de uma vez. A embreagem vai parar de funcionar e o carro não sai do lugar. Aí é só o guincho para poder tirar o carro, tá vendo? Ó, tirei o pé todo, ó. Ele não morre. A aluno fazia isso aqui na autoescola. Deixa eu sair da faixa de pedestre. Pessoal, tô dando certo aqui, mas não tem nenhum carro atrás, tá? Hoje é domingo, tá tranquilo ali. Mas eu nem saí, né? Olha aqui, ó. Tirei o pé, acelerei, ó. Viu? Sem morrer. O carro não morre. Maravilha isso, né? Então vou dar uma voltinha pra vocês verem como que é. Como que funciona. Tirei o pé da embreagem todo. E quando você tá com um carro assim, o ideal é você não acelerar muito o carro. E como que você vai fazer para saber que você não tá acelerando muito o carro? Quando você tá acelerando, ele fica um barulho assim, ó. Tipo assim, forçando. E o carro não desenvolve a velocidade. Você acelera, ele fica... E ele não desenvolve a velocidade. Por quê? Ó, vou tentar fazer, não sei se vocês vão conseguir ouvir. Eu vou aumentar o som. Viu? Ele ficou... Essa parte que faz... significa que algum comando da embreagem está preso ainda. A embreagem não está totalmente solta. É como se o seu pé estivesse na embreagem ainda. E você está acelerando com o pé em cima da embreagem. Entendeu? Porque você está usando o acelerador aqui, mas seu pé não está em cima aqui, beleza? Mas o barulho que está fazendo é como se seu pé estivesse em cima da embreagem. Aí se você acelera mais forte, aí o que vai acontecer? Vai forçar mais a embreagem ainda e o carro vai ficar forçando e aí vai danificar sua embreagem muito mais rápido. Então o primeiro passo de todos, o que eu aconselho é você não andar com o carro com a embreagem do jeito que está aqui. Ah, mas por que você está andando, Fabiano? Porque eu queria mostrar o vídeo para vocês aqui, como que funciona, como que é a embreagem patinando, que a gente fala que a embreagem está patinando quando a embreagem está chegando ao fim, a gente chama de embreagem patinando. E tem carros que o carro não sai do lugar mesmo. O Palio mesmo da autoescola que eu dava aula,
ele não saía do lugar. A embreagem começou a patinar do palio da autoescola, já era, não saía do lugar. Agora o Gol mesmo andava do jeito que tá o Civic aqui. Andava patinando, mas o carro saía do lugar, mas ficava patinando. Então o ideal, o primeiro passo, como eu falei, né, é você não andar com o carro desse jeito, você levar no mecânico. E o que o mecânico falou pra mim, né? Ele falou: Fabiano, essa embreagem do seu carro tem que agendar, cara. Tem que trazer aqui e ficar o dia inteiro o carro aí, porque tem que desmontar tudinho, o seu carro inteiro, para poder fazer essa troca de embreagem aí, porque é muito difícil. O Civic manual, né, é muito difícil. Eu paguei na embreagem R$817 só na embreagem. O atuador, que é a peça que tem que trocar para a embreagem ficar mais molinha, eu olhei na internet aqui, eu não comprei ainda. Eu tenho que comprar, não sei se eu vou precisar, o mecânico tem que ver, mas provavelmente eu vou precisar porque a embreagem está dura. É R$150. E eu também já aproveitei, comprei os amortecedores traseiros do meu carro que tá zoado. O par do amortecedor dá R$320. E a mão de obra do mecânico ficou R$610 para fazer essa troca, mas no caso, quando eu fiz essa pesquisa aí, ele não colocou atuador, né? Agora vamos ver, ó, tô na subida. Se eu acelerar mais, ó, ele tá, aí eu parei de acelerar. Agora ele voltou normal, ó. Aí eu posso acelerar um pouquinho mais e trocar. Troquei e eu não piso no acelerador com força, ó. Eu vou pisando devagarzinho. Por quê? Porque a embreagem ainda estava em funcionamento, né? Tava patinando, agora ela já não tá mais. Então eu continuo acelerando um pouquinho mais forte e continuando, mas um pouquinho mais forte, mas assim, sem pisar de uma vez na embreagem. Então o segredo é você fazer o quê? Controlar o acelerador. Sem acelerar muito, você vai pisando. Isso aqui, se você tiver a necessidade de andar com o carro, de precisar de ir em algum lugar, mesmo com a embreagem patinando, ou até levar até o seu mecânico, você vai ter que atrapalhar um pouco o trânsito. Eu tô bem devagarzinho aqui, ó. Qualquer coisa, se eu vejo que tem um cara atrás e ele tá encostado em mim, eu faço o quê? Dou seta pra direita, não tem nenhum carro lá na frente, ó, então eu tenho certeza que ele pode ultrapassar. Aí eu vou indo devagarzinho, ele vai fazer essa ultrapassagem, ó, e vai embora. Ele ultrapassou e entrou aqui, ele cometeu um erro no caso, né? Aí você vê, pessoal, como o pessoal é bem educado aqui, né? Onde eu moro, em Carapicuíba, lá. O cara passou buzinando. Mas é isso aí. O que você tem que fazer? Não liga. Por quê? Vai arrancar pedaço se o cara buzinar pra você? Se arrancar, aí beleza, aí você liga. Mas se não arrancar, então vai de boa. Aqui eu vou parar, vou soltando a embreagem devagarzinho, ó, pra sair. Lembra que ele não morre? Ele não morre, ele tá de boa. Hoje, sabadão, o pessoal anda muito chapado aqui na cidade onde eu moro, né? Pra quem não sabe o que é chapado aí, o pessoal anda embriagado, drogado, né? Então tem que tomar muito cuidado. E assim, se você estiver na direita, não vai ter nenhum problema de você andar aqui, porque quem tá na direita pode andar na velocidade mais baixa, né? Então não tem problema nenhum. Agora eu coloquei segunda, ó, já soltei a embreagem toda, não vou precisar de acelerar na descida. Vou manter o carro aqui, ó, coloco terceira e vou de boa, não tô nem acelerando. Se eu precisar de acelerar, eu vou pisando bem devagar no acelerador, para ele não forçar a embreagem. E o segredo é escutar o barulho do motor. É lógico que se você acelerar o carro e ver que ele não está desenvolvendo, a embreagem também está patinando, se você já tem experiência. Agora, se você estiver acelerando, ó, ele tá, tirei o pé do acelerador, vou colocar segunda. Por quê? Caiu muita velocidade, ó, a velocidade ali que tá, no caso é para segunda, né? A velocidade que tá rolando aí no painel. Agora eu vou mantendo aqui o acelerador sem forçar, de boa, tranquilamente. Vou colocar aqui primeiro de novo. Vou acelerando um pouco, ó, mantendo mais para direita. É lógico que se eu quiser andar um pouquinho mais rápido, eu posso acelerar um pouquinho mais, mas sempre ouvindo o barulho do motor. Se eu ver que ele tá tipo fazendo aquele barulho forçando, eu tiro o pé um pouco do acelerador, acelero de novo, ó, e coloco a segunda marcha, porque aqui ele já tava pedindo. E a dica que eu tenho para dar para vocês então são essas, ó. Primeiro passo: se o carro tiver com problema na embreagem, o ideal é você não sair, né? Você arrumar o mais rápido possível, porque talvez você possa ficar na rua. Se você tiver um seguro, tudo bem, né? O guincho vai lá, pega o seu carro e leva até o seu mecânico. Aí, tranquilo, né? Em termos. Segundo, andar
com a velocidade mais baixa possível, para não forçar o carro, não ficar acelerando muito, pisar muito forte no acelerador, porque isso aí vai forçar mais a embreagem, porque como a embreagem ela funciona quando ela está patinando de uma forma que seu pé está em cima da embreagem ainda, às vezes você acelera muito forte, ele vai comendo mais a embreagem, mais rápido ainda. Então acelerar bem devagar. Outra coisa, evitar andar com o ar-condicionado ligado também. Por quê? Com o ar-condicionado ligado, o carro ele fica mais fraco. Então você vai sentir que o carro está mais fraco, ele vai acabar atrapalhando, né? Porque você vai ter que acelerar pouco, aí o ar-condicionado vai acabar atrapalhando. Essas, no caso, são as dicas básicas mesmo para passar para vocês entenderem como que funciona, né? O caso da embreagem. Eu posso até acelerar um pouquinho mais forte, ó, e continuar aqui. Tô em terceira, agora eu vou colocar quarta, tá vendo? Ó? O carro vai andar tranquilo, mas você tem que sempre ouvir o barulho do motor para, no caso, você não forçar muito a sua embreagem aí, beleza? Então, eu trouxe aqui para vocês, tô rindo aqui para não chorar, né? O que aconteceu com o carro, o que tá acontecendo, e falar que carro também é uma família, né, pessoal? Então você tem que sempre estar ciente que uma hora ou outra você vai ter que gastar alguma coisa com o carro. Ah, também, pessoal, tem um detalhe. A parte de fazer baliza, de fazer uma manobra com o carro, o que você vai ter que fazer, como que você vai ter que fazer. Começou a escurecer aqui, já só acendeu o farol, né? O que você vai ter que fazer, como que funciona quando a embreagem está patinando. Vai continuar do mesmo jeito. Vai ficar mais fácil, inclusive, né? Vai ficar muito mais fácil, né? E outra dica também que eu posso colocar aqui para vocês, não sei se é dica ou mais informação, na autoescola, né? Se você estiver vendo que você está soltando o pé de embreagem muito rápido e o carro não está morrendo e está acontecendo isso, talvez o carro da autoescola possa estar com a embreagem patinando também. Fica de olho e sempre vê, né, isso daí na autoescola, para eles não trocarem a embreagem no dia de fazer o exame, porque se trocar a embreagem no dia de fazer o exame prático, você vai tomar bomba mesmo, você vai reprovar, você vai acabar se complicando. Fica de olho sempre nisso aí, quem for instrutor que tá assistindo esse vídeo aí, ou dono de autoescola, né? Pessoal, essa subida aqui, tá vendo? Olha o barulho, viu? Aí eu parei de acelerar, ó. Agora eu vou acelerando devagarzinho. Tá patinando. Eu vou tirando o pé do acelerador um pouco e acelerando de novo. Tá vendo? Não vou pisar no acelerador pra forçar e já colocar a segunda aqui. Eu vou indo devagarzinho. Dá pra eu acelerar um pouco mais agora e colocar a segunda, mas o que acontece? Aí pode prejudicar a sua embreagem mais ainda, né? Vou até fazer aqui. Viu? Dá pra colocar, ó. Mas aí ele vai perder a força de novo, você vai ter que parar de acelerar. Eu tenho dó, não consigo ficar acelerando assim, ó. Aqui ele tá de boa, tá vendo? Tá indo, ó. Eu vou ver se eu levo no mecânico amanhã, né? Na verdade ele falou que podia levar amanhã pra gente resolver isso daí. Mas vamos ver aí como que vai ser. Viu como que é uma subidona mesmo? Como que funciona a parte da embreagem? É o controle, né? Você tem que controlar e ouvir o barulho do motor, o som do motor. Porque eu tava falando da parte do exame prático, né? Espero os alunos fazerem. Tá com 20 alunos para fazer exame prático. Espero os 20 alunos fazer exame prático. Aí depois que eles fizerem exame prático, provavelmente eles vão se dar bem, né? Porque a embreagem ela tá patinando. O carro, pelo menos morrendo, vai acertar a baliza, só se errar os pontos, né? Vai acertar a baliza, não vai deixar morrer. Depois que esses alunos fizeram, aí vai levar o carro para arrumar. Nunca levar um dia antes da prova prática ou alguns dias antes da prova prática, né? Porque vai acabar prejudicando o seu aluno aí. E aí o que vai acontecer, né? Vai ser ruim para o aluno e vai ser ruim para a autoescola, porque o pessoal vai falar mal, né, da autoescola. Aqui eu vou fazer uma baliza aqui. Eu vou controlando, vocês vão ver eu controlando a embreagem aí, ó. Ó, vou controlando. Se eu tirar o pé todo, ele não morre, mas ele vai de uma vez. Então, eu vou continuar aqui, ó, controlando a embreagem de boa. Tá vendo? Mas aqui ele não vai morrer. Não tô acelerando pra vocês verem. Não vai morrer. A gente tem o costume, né, de
pisar no acelerador, o carro não morrer. E é isso aí, tá vendo? Não morre. O controle continua o mesmo. Beleza então, pessoal? Então é nóis.